Pode, é oportunidade única que você vai. Vem cá. É a mesma serpente lá, e olha que faz tempo, tá? Aquele tempo eu tinha um cabelo bem compridão. É, não entendi? Nem parece você. É, mas sou eu sim. Sou eu. E o que que acontece, né? É, as serpentes, elas têm. A gente usa, por exemplo, um dos animais desses, porque sempre tem um mito, a repulsa, as pessoas têm sempre vinculado. Vocês veem as pessoas falam assim: ah, mas é um animal traiçoeiro. Quem falou que a serpente é traiçoeira? Você foi traído por uma serpente? Eu não sei porque as pessoas falam assim: nossa, uma amiga cobra. Eu não sei porque as pessoas associam serpente com traição. Não tem correlação, né? Não tem isso. E os mitos e lendas vão fixando essa parte. E, na verdade, não tem nada a ver. Então, quando a gente usa a quebra do paradigma para que as pessoas percam isso, as pessoas sim conseguem quebrar barreiras, né? Pode tocar. Sempre fazendo carinho. É viscosa? Não. Cheiro. Tem cheiro ruim? Não. Não é nojento. É um vertebrado, tá? Eu sei que pra vocês falam, mas tem gente que fica assim. Às vezes eu falo, eu sou professor. E às vezes, mesmo na faculdade, eu falo assim: a serpente é um animal invertebrado, porque ela se move. A pessoa é. Como que invertebrado? É vertebrado, tem ossos. E tem gente que acha que é invertebrado, porque tem aqui. Acha que o aspecto é nojento e é uma coisa mole. Na verdade, não é. É um vertebrado e com muitos ossos, cerca de 200 costelas, em média. O senhor também tem medo? O osso, mas sempre receio. Sério mesmo? Eu pensei que você era da comissão que estava ajudando. Então vem cá. Qual o seu nome? Leonardo. E o seu? João. Por que o seu receio? É o que você acabou de falar, às vezes a pessoa fala, traíra, né, aquele animal que, se você der bobeira, vai lá e... Passando a mão, pode tocar e fazer carinho. Tranquilo. Lembrando que o animal não está sedado, amarrado, dopado, nada disso, tá ok? Não é para ninguém ver animal na natureza e ir lá querer pegar, porque o animal na natureza é uma outra situação. Pode, vontade, pode tocar. É um animal que é nascido e criado em cativeiro, reproduzido no instituto ao qual eu represento, e é um animal que é... Qual que é o treinamento dele? Só esse, receber carinho. Vocês percebem que eu falo para a pessoa, fazer carinho não é para apertar, não é para palpar, não é para cutucar o animal, porque aí é maus tratos. Pode chegar pertinho. Eu punho no pescoço, porque mesmo se ele ficar com medo, ele não derruba ela. Na mão, por exemplo, eu ponho na mão dele, ele se assusta ou alguém brinca de assustar, ele derruba o animal. E é lógico, eu tenho preocupação com as pessoas, mas eu tenho preocupação primeiro com o animal, porque o animal, ele não tem a ciência, a noção do que alguém vai derrubar ele. Então a primeira preocupação é com o animal e depois com a pessoa. Algum problema? Nenhum. Então, quando a gente usa isso, a gente mostra, a gente fala, você consegue se superar. Então, por exemplo, as pessoas que vieram, entendam bem, que às vezes as pessoas falam que eu sou meio sincericida. Você tem uma oportunidade de você quebrar uma barreira, de quebrar um paradigma, e você vem aqui e faz isso. Você se superou. Quando você tem a oportunidade e você não faz, você perde a oportunidade.
quantas oportunidades na vida de vocês perderam? Porque, por exemplo, você falou, ah, eu acho que não é legal, acho que não é bom, acho que não... E você perdeu a oportunidade de poder experimentar, correto? Eu lembro disso porque eu vou contar um caso, por exemplo, eu não comi abobrinha. Eu nunca comi abobrinha na minha vida, entre uma série de outros detalhes. E uma amiga falou assim, hoje você vai experimentar abobrinha. Eu falei, não, hoje eu não vou experimentar abobrinha. Ela, você vai experimentar e você vai gostar. Pois ela pegou uma forma, ela untou com margarina, ela passou uma farinha, aí ela colocou as rodelas de abobrinha, aí ela colocou queijo brie, parmesão, roquefort e um camarão em cima e botou pra assar no forno. Cara, eu amei a abobrinha, velho. Eu sou apaixonado, eu sou fã de abobrinha agora. Mas... Legal? Eu não vou ter nenhuma mulher hoje aqui, todas as mulheres que estão aqui, todas não têm medo. Vem! Tipo assim, vocês são cobaias, se der errado eu só vou filmar, vou postar, vou pôr no meu canal e vou dar risada. Agora eu vi que tá tudo bem. Gente, eu queria falar uma coisa pra vocês, porque eu não gosto de mentira, mas assim, esses quatro pessoas que estão aqui, o Tami de pagou pra eles subirem aqui, porque ninguém ia subir. A moça aqui é verdadeira, tá? Como é que você chama? Ângela. Ângela. Essa aqui é uma Piton Regis, tá, Ângela? E o nome dela é Sara. Sara é uma fêmea, tem cerca de 20 anos, e esse ano aqui ela foi mamãe de 4 filhotes. Ela tá fazendo a troca de... Ela tá fazendo o que a gente fala que é a troca de pele. A cada 3, 4 meses ela faz a troca para se manter sempre com uma pele nova e saudável. Nós também trocamos de pele, só que a nossa troca é contínua. É todo o tempo nós estamos descamando e nós não percebemos. Ela troca de uma única vez. Tranquilo? Nenhum. Agora... Não precisa tremer. E aí? Eu não sei explicar. Mas... É muito legal quando você se supera e você consegue fazer algo que você não achava que você poderia fazer. Então, isso, como eu sempre falo, você começa a se sentir capaz. Você fala, puxa vida, se esse era um medo que eu tinha e eu consegui quebrá-lo, eu consigo ir muito mais adiante. Pode ficar despreocupado. A sensação é ruim? Ela é um animal que é ectotérmico, só gera, quem gera calor através do metabolismo é só os mamíferos e as aves. Todos os outros animais dependem de uma fonte externa para termorregular, para chegar na sua temperatura ótima.
Agora a gente parte pro lado mais hard. Pega aquela caixinha pra mim aqui embaixo, alguém? Pode pegar, pode pegar. Não sai correndo, tá, Angela? Vem cá. É assim, né? O pessoal reclama do seguinte. Ah, esse bicho, nossa, é estranho. É porque anda e não tem perna. Tá bom, é falta de perna? Então a gente vai arrumar 8 agora. R$5 você já ganhou o pão com mortadela só no final. É. Já viu de perto? Então, isso é uma caranguejeira. Por que caranguejeira? Só para situar isso daí. No Brasil chama-se as grandes, né? As grandes de caranguejeira, porque são peludas e arremetem ao caranguejo. Lá fora, eles chamam de tarântula. Por quê? Quando esses aracnídeos picavam alguém, e a toxina deles não é uma toxina que é letal, dói mais a ação mecânica das presas do que propriamente dita a toxina, é menos que uma picada de abelha, as pessoas falavam assim, olha, para você se livrar do veneno, que na verdade não é veneno, é peçonha, você tem que suar para sair pelo suor. Então você tem que dançar. E você tem que dançar a tarantela. Tarantela, tarântula. Só para vocês terem analogia de como é que os nomes surgem, tá? Espera um pouquinho. Faz favor. Depois eu abro o nome. Pode, pode, pode. Está saliendo de acá. ¿Qué es? Una tarantula. ¿Ah? ¿Está dentro de la izquierda? Te traigo. No, gracias. No todo. Se mueve constantemente. Ela tem pequenas garrinhas. No término de cada pata. Vai passando de uma para outra. Sobre a outra, então, você passa. Sempre. Mas tem pequenas garrinhas. Porque é com elas que ela vai se apoiando e subindo nas superfícies. Ok? Ok? Já pensou em chegar perto? Tranquilo. Então, por favor, gente, quando vocês verem, sabe aquelas aranhazinhas, papamoscas que aparecem na casa? Aquilo é nossa parceira, tá? É como as lagartixas, não matem. Elas fazem um controle ecológico. Você já tinha pegado em alguma aranha? Em alguma serpente? Não. Cara, interpreta bem pra caramba, parece que é verdade mesmo, né? Legal? Pode colocar de volta. Essa aqui é a Ruth. A Ruth é uma gramóstra róseo. Ela tem 15 anos. As caranguejeiras fêmeas vivem em torno de 25, podendo chegar até 30 anos. Os machos não passam de 3, estourando 5 anos. A questão é assim, ó. Na primeira cópula, quando o macho se torna adulto sexualmente, quase que certeza que ele vira comida. Então é o seguinte, eu vou dar uma dica para vocês, para quem acredita em reencarnação e quer pensar em vir algum animal, vem tipo assim, sabe? Leão, 30, 40 orgasmos, bota um monte de mulher para trabalhar para ele, pensa em vir serpente, macho, que tem 2 MPs, um para cada lado, não venha caranguejeira e também não pensem em vir também louva-a-Deus, porque louva-a-Deus, toda vez que vai copular, a fêmea já começa a comer a cabeça do macho. Na verdade é que no mundo animal acaba sendo que as fêmeas, né, tipo daquela coisa, já que você me prenhou, a primeira refeição vai acabar sendo você mesmo, né? Isso acontece com as caranguejeiras. O que, que você queria ver? A serpente ou a caranguejeira? A serpente? Mas vem na caranguejeira também, vem cá. Também. Como é que você chama? Eu sou Ana.
Ana. Ana é o nome da minha papagaia. Ó, primeiro, vai fazer um... Vou pôr na sua mão. A mão, ó, ó, não é assédio, pelo amor de Deus. Põe a mão na sua frente. Põe seu dedo, ó, aqui primeiro. Põe pra mim aqui, ó. Sente a minha pressão que eu vou fazer no seu dedo. Tá vendo? Bem suave. Esse é o toque que você vai fazer, porque ele, ela é um animal delicado. Pode sentir. Bem, Ruth. Sempre vamos pra cá, porque se ela cair aqui, ela não se machuca. Só passando de uma mão para outra. As quelíceras, que são onde ela pica, tem cerca de 1,5 centímetros. Beleza? Pode pôr de volta. Devagarzinho, só um pouquinho, pode ir, Ruth. Deixa eu pegar a serpente para você ver. Se quiser ficar à vontade, aí eu pego pra você. Isso. Tranquilo? Ela não vai te estrangular, ela não vai te amassar, ela não vai te quebrar. E as pessoas... Ela pode me engolir? Não. Exatamente, normal. Oi. Que bacana, fico feliz por isso. A ideia é usar os animais de uma forma boa, para ajudar as pessoas. E quando você cria interação homem-animal, você consegue fazer com que você aumente a preservação. As serpentes, as caranguejeiras, são os primeiros animais que qualquer ação que o homem tem contato, serem mortas. As pessoas, é chinelo, é tacar fogo, é matar. Por que não? Porque é uma cobra. Mas por que não? Não é uma aranha. Mas me explica o porquê. E quando você consegue embutir nisso, normal, é normal, fica despreocupada. Eu não estaria à vontade se não fosse seguro. Quando você consegue embutir isso nas pessoas, que é o sentimento de respeito pelo que é diferente, você consegue ser tolerante. O que falta hoje no mundo é tolerância. Nós estamos se tornando intolerantes contra a opção sexual, contra a diferença de raça, contra a diferença de credo, contra a diferença partidária, a gente está se tornando hiper intolerante. E quando você consegue desenvolver na criança e no adulto essa questão do respeito, ver o que é diferente, não é ruim, mas é só diferente a você, você consegue aumentar isso. Tranquilo? Pessoal, antes de despedir de vocês, eu ponho outro vídeo para mim. Só um minutinho. Ah, pera um pouquinho, cadê? Campanha, é esse daí. Olá, eu sou o professor Danelli e aqui é onde eu estou. Será a nova sede do Instituto Professor Del Nero. Com a sua contribuição, com a sua doação, construiremos aqui os novos recintos para os animais que abrigaremos. E será um local de educação ambiental, um local para tratarmos os animais, um local para as pessoas com e sem necessidades especiais terem um contato mais próximo com a natureza. Para que possamos fazer e realizar esse trabalho melhor ainda do que eu já faço, você pode conferir aí nas redes sociais, eu preciso da sua doação. Por isso eu venho aqui hoje fazer esse pedido.
vocês. O meu muito obrigado e dos animais. Eu preciso reforçar esse pedido que eu estou fazendo para vocês, em colaboração nessa campanha para arrecadação de fundos para a construção dos novos recintos dos animais do Instituto Professor Demer. Nós, infelizmente, estamos numa área que é locada e o proprietário vendeu e o novo proprietário está inflexível com o prazo, então ele praticamente está expulsando a gente, sendo que eu estou com todo o aluguel em dia, com tudo correto, mas eu preciso sair. Então, de graça própria, eu consegui comprar uma área, eu consegui murar, eu comecei a construção, mas eu preciso dessa ajuda para a construção dos novos recintos. Nós vamos fazer auditorias, as pessoas que colaborarem poderão ir visitar o Instituto Professor Delmero, poderão acompanhar, ver os animais, ver o nosso trabalho. Quem já nos conhece, quem me conhece, sabe da minha seriedade e da minha idoneidade dos trabalhos feitos. Todas as nossas atividades são sem fim lucrativos. Veja agora, em algumas imagens, as diversas celebridades que já testaram o meu trabalho com os animais e também algumas imagens dos trabalhos feitos com as crianças com e sem necessidades especiais. Tenho certeza que você vai se emocionar, que você vai entender e você vai gostar e você vai querer colaborar. É isso aí, pessoal. Por isso que eu preciso de vocês, por isso que eu estou nessa campanha, por isso que eu preciso disso de vocês. E desde já, vocês recebem o meu muito obrigado e dos animais que nós tratamos. Então, pessoal, agradeço a vocês. Eu tenho...